negociador no local. Vermelho. A qualidade desse jogo é absurda. Capitão Allen, meu nome é Conan. Sou o androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Já tentou desativar com o código? É claro que tentamos. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar. Mal educado. Só porque ele é um robô, não precisa tratar assim, né? Eu quero salvar o peixe. Não tem mais como salvar?
nome é Connor. Como sabe o meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Sei que está agitado, Daniel. Mas tem que confiar em mim e deixar eu te ajudar. Eu quero sua ajuda! Ninguém pode me ajudar! Eu só quero que tudo isso acabe! Eu só quero que tudo isso acabe! Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você! Eu que decido como acaba! Eu morro, ela morre! Ouviu bem? Escuta, eu sei que não é sua culpa. Essas emoções que está sentindo são só erros no seu software. Não, não é minha culpa. Eu não queria isso. Eu amava eles, entende? Mas eu não era ninguém. Sou um escravo para obedecer ordens. Eu sei que a Abby e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Acho que não dariam ouvidos a mim. Tem que confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota aí e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Tadinho. Mentiu pra mim, Connor.